Salve, salve, galera do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio com o nosso poderoso Ajax aí no modo carreira FIFA 20. Simbora, galera. E antes de começar o vídeo, mano, eu quero agradecer a todos, mas a todos mesmo que estão assistindo esse vídeo e a todos os meus inscritos e a todo o carinho que vocês estão dando aí pelo canal, entendeu? E aí, galera, exatamente agora, quando eu tô gravando o vídeo, a gente bateu a meta de 1k de inscrito, mano. Eu só tenho a agradecer muito a vocês, muito obrigado mesmo, de coração. Agradecer todos os meus parceiros do canal, todos vocês inscritos aí, mano. Sem vocês a gente não chegava tão longe aí, 1k. Muito obrigado a todos mesmo, a participação de todos, mano. E valeu, galera. Obrigado mesmo de coração. Que Deus abençoe todos, que todos os seus objetivos aí se realizem aí. Vocês aí que são meus parceiros aí, que tem canal, mano. Mano, que vocês atinjam o objetivo de vocês aí no YouTube também. E tamo junto, galera. O que eu puder ajudar vocês aí, é nóis. Tamo junto e bora pro vídeo aqui, mano. Que hoje nós temos jogos aí contra a Inter e contra o Benfica, hein? Pra se classificar, hein, galera. Eu vou estar avançando aqui a data. Bora aí. Chegando no dia do jogo aí, galera, eu volto, hein? Beleza, galera? Voltamos aqui no dia do jogo. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Geral deixou nos comentários lista de jogadores, né? Lista de jogadores aí pra contratações. Eu coloquei todos aqui, ó. Alguns já estão... Já foi observado, né? E outros ainda não. Tranquilo? Eu vou esperar a lista da maioria, ó. Todos esses jogadores aqui estão sendo observados, né? Foi indicação de vocês, inscritos. Beleza? A gente tá precisando de um zagueiro. Eu já vou estar tentando a contratação do... Vamos tentar a contratação do Suller. Mas o Suller tá valendo 46. Beleza, eu vou esperar dos outros zagueiros pra mim ver como é que vai ser o valor. Beleza? Daqui a pouco a gente começa as transações aí. Bora lá, vai começar o dia do jogo aí, galera. Vamos de... Com uniforme 1, né? E eles com uniforme 2. Bora lá pra cima da Inter. O time é esse que tá em campo. Beleza, bora pro jogo. Beleza, galera. Vai começar o jogo aí, mano. Pela Copa Internacional aí. Jogo amistoso aí, mano. Só vamos. Bora aí, bora jogar a partida. Vamos tá avançando aqui. Só vamos Internacional e Ajax. Bora lá pro jogo. Passe errado. Bora lá. Tamo indo bem aqui no jogo. Só vamos. Pra fazer, Tadic! Gol! Martínez! Gol! Só vamos! Pra cima dele, Ajax! Simbora! Bora pro jogo! Bora, Promer. Bateu? Handanovic faz a defesa. Bora. Lá vem a Inter aí, mano. Cruzamento. Boa, Blind. Bora pro contra-ataque. Bora pro contra-ataque. Ah. O Bruma tá correndo demais, mano. Boa, Naná. Bora. Vamos, tocou no Blind. Ah. Tocou errado, mano.
Martins. Boa. Boa, Promer. Boa, bola pro Tagliafico. Só vamos, irmão. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. Foi pra dentro. Bateu pro gol. Escanteio, hein? Escanteio. Boa, juiz. Ela saiu pra escanteio. Boa, Blind, cruzou. Ah, chutou em cima da zaga. Rebote ainda é nosso. Bola, Blind, ajeitou pra trás. Pegou na barreira. Pegou na zaga. Bora, tocou no Tagliafico. Boa, bola no Prom. Tocou no Martini. Van de Beek, bateu pro gol. Handanovic faz a defesa. Tá um jogaço aqui contra a Inter. O Ajax vai vencendo por 1-0. Boa. Fim do primeiro tempo. Beleza. Jogão. Estamos vencendo por enquanto aí o jogo de 1-0. Gol do Martins. Só vamos avançar. Bora pro segundo tempo. Boa bola no David Neres na linha de fundo. Fez o break. Outro, mais um corte. Deixou seco. Cruzamento. Vou fazer? Handanovic faz a defesa. Só vamos. Os caras vão tocando a bola. Boa. Vamos, David Neres. Se essa bola passa. Boa. Boa bola. Bora, Martinez. Boa bola no Ziyech. Não. Não é esse drible, Ziyech. Lá vem Lautaro pela ponta direita. Cruzou na área pro Lukaku. Gol! Lukaku pra Inter! Fazer uma substituição aí. Só vamos. Ah. E outro time pega a bola. Vamos acertar o passe, time. Brozovic. Inverteu o jogo aí pro Candreva. Boa, Tagliafico. Agora pra fazer, Bromer! Gol! Bromer! Uma linda jogada do time do Ajax. E tá lá o gol. Uma linda jogada na linha de fundo. Tocou pra trás. Bromer sozinho na área e gol. Vamos tá fazendo a substituição aqui. Promer é o nome dele. No cantinho, sem chance pro Handanovic. Promer é o nome dele. Vamos aí fazer aquela substituição.
2x1 Ajax. Só vamos. Boa bola pro David Neres. David Neres achou Leibheit, que viu bem o Brome passando. Ah, tocou errado o Sprom. Taliafrico, Van de Beek. Ah, cruzamento errado. Só vamos. David Neres tocou no Van de Beek. Van de Beek inverteu o jogo lá no Promer. Zero domínio em Promer. Bora. Barella, Lukaku com ela. Boa. Mazarroi. Beleza, 2x1 pro Ajax aí, mano. Tamo nos acréscimos do jogo. Só vamos. Vai entrar o Sanches na Inter aí. Vamos segurar esse resultado aí, galera. Ô, Naná! Faz a defesa! Afasta a zaga! Boa, ô, Naná! Fim de jogo, galera. Tá aí o técnico Keke Santana aí, ó, com a roupa estilosa. Bom jogo, belo jogo. Vencemos de 2x1 aí. O Promes foi um dos destaques da partida. O Eriksen não foi muito bem, né? Beleza, galera. Galera, é isso aí. Já voltamos aí com o próximo jogo, hein? Tamo junto. Tem treino, galera. Só vamos aqui simular os treinos aqui. Neres, Martinez, Schuss, Mazaoi e Neres. Vamos dar aquela simulada. Beleza, nota B, C, A, D e B. Beleza, vamos avançar. Já voltamos no dia do jogo. Voltamos aqui, galera. Recebemos uma oferta aqui no nosso jogador aqui, o Tadic. 31 milhões, mano. Vamos ver se vale a pena. O Tadic tá com 30 anos, mano. 30 anos, a gente pode conseguir até 58 milhões nele. Vamos negociar aqui com a Internazionale. Vamos tentar tirar os 58 milhões. O Tadic tá com 30 anos, né? A gente pode investir em um atacante melhor, né? E mais novo. Poderia ser o Richarlison. Tá aí o Keke Santana com a roupa estilosa. Galera, não me pergunte o que aconteceu, mano. Foi um bug aí no FIFA, mano. Aí eu consegui colocar essa roupa, mano. Eu não uso nenhum mod, tá, galera? Lembrando. Beleza, vamos lá negociar. Vamos aí adicionar a cláusula. Vamos ajudar aqui a proposta. Vamos pedir 58. Vamos ver o que eles falam. Até 58 milhões. Vamos avançar aqui. Vamos enviar a oferta. Vamos ver se a Internacional está disposta. 43, hein, galera. Vamos fechar nos 50? Vamos aqui. Vamos fechar nos 50 ou... Vamos fechar nos 52, vai. Vou tentar fechar aqui nos 52. Vamos ver se eles aceitam. 43.900. Pedir 50 milhões. Beleza, eles não aceitaram também? Tranquilo. Beleza. Tá tranquilo. Voltamos aí, galera. Bora pro dia do jogo aqui contra o Benfica. Aqui o último jogo aí da Copa Internacional Europeia aí, mano. Só vamos, bora pro jogo. Vamos aí jogar contra o Benfica. Beleza, galera, vai começar o jogo da pré-temporada aí, mano, contra o Benfica. Terceiro jogo aí da fase de grupos. Só vamos. Bora pro jogo.
Bora lá, terceiro e último jogo aí da fase de grupos, mano. Ajax e Benfica. Só vamos. Bora. Boa, Van de Beek. Foi falta? Que isso? Pedido. Gol do Rafa. Gol do Rafa aí pro Benfica, mano. Um gol que eu achei que tava impedido, mano. Tá aí, ó. A falta do Van de Beek aí, ó. Resultou uma falta e que golaço, hein? Que golaço aí do Rafael, ó. Golaço aí do Rafa. Do Benfica. Benfica abre o placar em 5 minutos. Mal começou o jogo, já, o Benfica já vai fazendo 1-0. Só vamos. Já fez, juiz? Matou o cara, mano. Bora lá. Bora, Jax. Ah, que isso, Nana? Impedido, impedido, impedido. Impedido. Impedido aí, ó. Como vocês podem ver no replay aí. Beleza? Bora pro jogo. Só vamos, bora, meu Ajax. 1-0 aí pro Benfica. Não, mano, vamos acertar esse espaço, time. Boa, Van de Beek. Impedido. Ah, não, juiz. Não tava, juiz. Que isso? Impedimento. Como vocês estão vendo o replay aí, impedido. Beleza, bora pro jogo. Vamos, Ajax. Vou mostrar nossa força, time. Impedido. Tá jogando, o jogo tá. Tá disputado, mano. Não. Bateu. Valeu, Tadic. Vamos, Ajax. Vamos, Ajax. Vamos criar, mano. Vamos criar. Vamos que dá, mano. Boa. Ah, boa, David Neres. Bora. Tagliafico. Ah, vamos acertar esse passe aí no meio, time. Deram a bola enfiada na equipe do Porto.
Boa. Boa bola no Van de Beek. David Neres. Só vai, irmão. Só vai, Neres. Os caras vão tocando a bola aí, segurando o jogo. Fim do primeiro tempo. 1-0 pro Benfica. Bora lá, vamos reverter esse resultado aí, mano. Vamos buscar um empate aí, mano. Vamos, Benfica. Vamos ganhar do Benfica aí, mano. Bora pro jogo, o David Neres tá cansado. Mas vamos assim mesmo, pré-temporada tem que treinar o time. Boa, ganhou. Ah, vamos. Boa. Agora. Ah, acerta o passe, pro mano. Boa. Contra-ataque. Boa bola. Boa bola. Bora, Promer. Pra fazer? Ah, desviou na zaga, escanteio. Tirar o David Neres, colocar o Babel. Só bom. Vem, vem um aqui, vem. Vem um aqui. Bateu pro gol. Olha o desespero do QQ Santana aí, mano. Tá jogão, tá jogão. Vamos avançar. Fazer aquela jogadinha ensaiada. Chamar um jogador aqui pra tá tocando. Bateu. Defendeu o goleiro. Vamos. 65 minutos do segundo tempo, mano. Vamos pelo menos empatar, time. Deixa sair, não. Deixa sair, não. Ah. Fazer a substituição. Vamos colocar o Lampied. Lateral pro Benfica aí. Os caras estão segurando o jogo. Boa, Naná. Boa, Naná. Boa, Naná. Vamos. Ah, Tagliafico. Vamos, Tagliafico. Vai, filho. A bola não vai sair, não. Boa bola lá no Babel. Ah, Babel dominou. Errado, velho. Colocar o Rutten lá pra jogar. O treinador sabe que a vitória não tá garantida. Você de novo pro time. Só, vamos, vamos tentar empatar nesse finalzinho. Vamos. Passe bem interceptado. Bateu.
Ah, desviou. Não, não era nele, era no cara na entrada da área. Boa, ganhamos aí. Sobra nossa ainda. Boa, bola pro Dest. Ah. Lá vem o Benfica no contra-ataque. Vamos, ganha aí. Ganha, vamos armar o contra-ataque. Vamos. Boa bola. Vai, fi. Falta, deu falta o juiz. Só vamos. Jogo complicado aí contra o Benfica. Ah, esse cruzamento, Babel. Que isso. Fim de jogo, galera. Perdemos aí de 1-0 pro Benfica, mas acho que a gente já tá classificado. Tomamos esse gol aí aos 5 minutos aí, ó. De falta. O cara pegou rebote, a bola passou do lado do Naná aí, mano. Não pôde fazer a defesa, mas estamos aí. Bora, vamos avançar aqui. Bora avançar, já voltamos aí. No dia do próximo jogo aí. Tamo junto. Beleza, galera, chegamos aqui no dia do jogo contra o Porto. Vamos estar jogando a semifinal aí do campeonato internacional aí. É, pré-temporada, né? Só vamos aí contra o Porto de Portugal. Vamos jogar de verde, eles de azul, né? Só vamos aqui, vamos avançar. Beleza? Bora pro jogo. Beleza, galera? Vai começar o jogo aí contra o Porto aí pela Copa Internacional Europeia aí, mano. Só vamos. Vamos estar avançando aqui. Bora pro jogo. Começa o jogo. Bora lá. Semifinal aí, galera. Quem vencer vai pra final do da pré-temporada aí, do campeonato, do torneio da pré-temporada. Só vamos, bora Benfica. Ô, oh, Benfica não, Ajax. Mano, não sei porque eu tô com Benfica na cabeça hoje. Porque nós perdeu, né? Pênalti? O juiz não vai marcar nem ferrando. Boa. Rebote aí com o Tagliafico. Cadê o ponta ali? Cadê o ponta? Bora. Ah, acerta o passe, time. Boa, Tadic. Boa, bola pro Promer. Bateu pro gol. Boa defesa do goleiro. Bora, Van de Beek. Boa bola pro Promer. Boa, boa jogada. Ah, pega na defesa. Bora pro segundo tempo. Só vamos. Bora, Ajax. Ah, acerta esse passe, mano. Boa.
Boa, Veltman. Boa bola. Boa, bola, telegrafico. Até o final, irmão. Nossa, esse chute, mano. Meu Deus. Beleza, fala. Bora, o jogo tá tenso. Agora contra-ataque. Ah, mano, que isso, David Neres? Vamos acertar esse passe, David Neres. Fora. Vamos fazer a substituição aqui, mano. Tirar o Zé, que tá cansado. Simbora. Fim do primeiro tempo. Vamos disputar nos pênaltis aí, mano, a decisão. Beleza, vamos lá. Bora, Laná. Tá contigo, Laná. Gol. Gol do Porto. Boa. Boa, Tadic. Ah. Gol do Porto. Boa, Babel. Perdeu. Boa. Vamos, Neres. Vamos acertar, Neres. Boa, Neres. É isso aí, mano. Tamo na vantagem aí. 3-2. Vamos pegar esse. Vamos pegar esse. Vamos pegar esse. Boa, Naná. Só vamos agora, se fizer a gente ganha. Bora, Van de Beek. Bora, Van de Beek. Pra fazer, irmão, pra fazer, irmão. Cacilhas. Agora tá contigo, Naná. Tá contigo, Naná. Tá contigo, Naná. Ô, Naná. Ô, Naná, faz uma brilhante defesa e bota o Ajax na final. Boa, Naná. Que defesaça do Naná pra levar o time pra final da Copa Internacional Europeia. Campeonato de pré-temporada. Ó a defesaça do Naná. Nossa, que linda defesa. De mão trocada, ó. Vai. Ô, Naná, é o nome dele. Boa, tá aí o Naná comemorando aí. Só vamos, galera. Vencemos aí. Um jogo 0-0. Vencemos aí com a defesa de pênalti do Naná. Beleza, já voltamos, galera, com o jogo da final aí. Tamo junto. Falou. Galera, voltamos aqui com a informação que nós vendemos o Joey Veltman, o lateral direito. Vendemos ele pro 18 milhões e 400 aí pro Benfica, beleza? Chegou um dinheiro aí pra nós de 15 milhões. Só vamos. Já voltamos no dia do jogo. Beleza, galera, chegamos aqui no dia da final aqui contra a Internazionale. Só vamos, bora pro jogo aqui. Vai começar aí o jogo, mano, no estádio do Borussia Dortmund aí. Jogo de pré-temporada. Hoje vale taça, tá aí o troféu. Tá aí o troféu aí. Final aí, mano. Só vamos.
Chegamos na final e numa disputa de pênalti contra o Porto. Só vamos, galera. Simbora pro jogo. Bora lá. Vai começar a grande final, hein? Torneio de pré-temporada. Ajax contra Internazionale de Milão. Boa bola pro David Neres. Pra fazer. Handanovic faz uma linda defesa. Boa, espalmou pra escanteio. Só vamos. Vamos pra cima do da Inter com tudo. Cobrou ali pertinho mesmo. Cruzou a bola pra trás. Não passou pela... Nossa, que defesa do Handanovic, mano, com o pé. Hoje vocês vão desfrutar de mais uma grande... Simbora. Lá vai o Lautaro aí com a bola. Ô, Naná, faz uma linda defesa. O time vai tocando a bola, vai envolvendo o adversário. Boa bola. Ziyech. Handanovic faz a ponte. Quase que eu ganho. Boa. Mazaoi. Boa. Boa bola pro Promer. Lá vai Promer com ela. Ixi, engatou a quinta e já foi embora. Bom drible. Bateu o Promer. Handanovic faz a defesa. Boa, Ziek. Ziek bateu pra fora. Passa com perigo. Internacional tá sentindo a pressão, hein, mano. Só vamos. A Ajax tá jogando bem. Só vamos. Boa. Vamos. Boa. Ah, Tadic. Pô, Tadic, tem que acertar essas bolas aí, Tadic. Vai com ousadia, vai com confiança. Boa. Bem na dividida. Ah, mano. Presta atenção, velho. Pra fora. Vamos, David Neri. Vamos. Último sprint. Nossa, esse foi um cruzamento, David Neri. Boa, Tadic. Vamos tentar fazer o gol no primeiro tempo, mano. Boa. Vamos apertar, mano.
Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Bola enfiada com açúcar. Ah, juiz, tava não. Não vai dando, o impedimento tá marcado. Olha, Thiago, ainda mais nesse momento do jogo. Achei o lance extremamente difícil. Pressão forte em cima dele. Fim do primeiro tempo. Só vamos. Bora lá pro segundo. Os dois times estão criando. Só falta fazer o gol. Vamos já já. Eu tiro o David Neres. Coloco o Babel. Começa o segundo tempo. Boa, saia nossa. Boa, Promer. Pra fazer. Randa Novi, que faz uma brilhante defesa. Que isso, mano. Que goleiraço o Handanovic é, hein, mano? Saiu uma cobrança curtinha ali. Agora pra fazer... Gol! David Neres abre o placar para o Ajax! Salvamos, minha criança! Que é isso? Que golaço foi esse? David Neres... Tá aí, galera. Jogada ensaiada no escanteio. David Neres acerta a pancada indefensável pro Handanovic. Olha, acertou um chutaço, mano. Pegou no travessão e morreu no fundo da rede. Pra alegria de Keke Santana. Com estilo só dele. Beleza, valeu, David Neres. Só vamos. Bora lá. Bora lá, saída de bola aí pra Inter. Agora é só manter o resultado para levantar a taça. A Internacional conduz a bola com liberdade pelo lado do campo. Cruzou pro tumulto. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Boa. Vai. Vamos, Promer. Pra fazer Promer. Gol! Promer acerta um balaço. Sem chance pro Handanovic. Que golaço foi esse, mano? Que contra-ataque de Almanac. Pega Handanovic esse chutaço. Vamos fazer a substituição aí. Vamos colocar o Babel. Olha que golaço do Promer. Sem chance pro Handanovic. Beleza? Valeu, 2-0. Já vamos sagrando-se campeões aí da Copa Internacional Europeia. Só vamos. Bora lá. 2-0 aí pro Ajax. Impedido. Vamos fazer outra substituição aqui. Vamos tirar o Martinez e colocar o Vrenbergs. Simbora. Agora é só segurar o jogo e levantar o troféu. Boa bola pro Taliafico. Simbora. Taliafico. Cruzou na área. Se essa bola passa. Bora. Bateu pro gol. Pra fora. Colocar o Dest pra jogar um pouco. Só vamos aí, vamos vencer no jogo aí por 2-0. Fazer aquela substituição, né? Beleza, o time tá jogando muito bem nessa final. E na hora que eu toquei, ó.
Vamos. Calmou, calmou. Boa. Vamos trabalhar a bola. Bateu. Handanovic faz uma brilhante defesa. Vamos fazer outra substituição aqui. Vamos colocar o Álvares no lugar do Brint. Botar os caras pra jogar. Ziyech. Impedido. Ah, tá impedido não. Você que tá impedido. Beleza, lateral pra gente. Bora. Agora é só administrar o resultado. O jogo tá ganho. Nossa, quase que a gente chega nessa bola, hein, Promer. Vamos lá, vou fazer outra substituição. Aí, ó. Pesadelo da, para a defesa, Wills Prom. Substituição na Inter. Agora é só tocar a bola, segurar o resultado. O jogo tá ganho, o jogo tá ganho. Fazer aquela cera aqui. Ah, o cara conseguiu tomar. Boa, Taliafico. Ganhou e perdeu de novo. Falta 6 minutos aí pra terminar o jogo. Boa bola. Se a gente acertar o contra-ataque, já era. Vamos. Vai. Ah, boa, boa, boa. Boa, Gravenberg. Faltam 2 minutos para nós se sagrar campeão aí da Copa Internacional. Só vamos. Boa, Van de Beek. E é isso aí, galera. Fim de jogo. Primeiro título aí, mano. Primeiro título aí da pré-temporada aí é nosso. O Naná. Handanovic agarrou muito, hein? Que goleiro é esse, hein? É isso aí, galera. Vamos lá. Vamos tá levantando aquele troféu. Tá aí o troféu. O Naná vai levantar o troféu aí. Quem puder tá tirando aquele sprint aí, mano, nesse momento aí tão importante aí do clube. Eu vou tá tirando um print aqui pra colocar como capa, tá ligado? Tá aí, ó. Vai levantar o troféu aí, ó. O Naná levantou. Tirei aquele print. Tá aí, galera. Ajax campeão da Copa Internacional Europeia aí, mano. Em cima da Internazionale de Milão. Tá aí os jogadores aí comemorando. Jogaram muito, o Naná foi muito importante aí. E agora aquela foto. Aquela fotinha de lei. Um print. Beleza. Tá aí, galera. Campeão da Copa Internacional Europeia. Beleza. Vamos avançar aqui. Já já voltamos. É isso aí, galera. Fomos campeões aí da Copa Internacional Europeia aí. Ganhamos uma verba de 4 milhões e 300 aí. Por ter sido campeão. Beleza. Um bom dinheiro aí. Um dinheiro chegando aí. Nós estamos com uma verba de 65 milhões, né? Lembramos que vendemos o lateral direito. Né? Ele foi pro Benfica. E é isso aí, galera. Esse foi mais um episódio aí da saga com a Ajax aqui, mano. Tamo junto. Quem curtiu o episódio, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. E tamo junto. Valeu pela participação de todos. E obrigado aí, galera, mais uma vez. Chegamos a 1K aí de inscritos e tamo junto. Valeu, muito obrigado a todos e tamo junto. Fui!